certeza que hoje vai ser um dia inesquecível. Meu filho, não é melhor a gente ir entrando? Já tá quase na hora. Não se preocupe, mãe. Tenho certeza que a Marcela vai se atrasar. Do jeito que eu conheço ela, ela vai se atrasar e muito. Só pra deixar esse dia mais especial. É, mas mesmo assim, os convidados já estão esperando. Calma. Vamos esperar mais um pouco? Tá bom, mãe. Podemos, Marcela. Noiva que se preza a chegar atrasada na igreja. Relaxa, que eu tenho tudo planejado. Amiga, vai que o noivo desiste. Ai, nem brinca com essas coisas. Ah, mas é verdade. Se deixar o homem pensar muito, ele muda de ideia. E? Brincadeira, amor. Brincadeira. E agora, filho, vamos entrar? Não vou ficar lá no altar com o padre e todos os convidados me olhando enquanto ela não chega, né? Calma lá. Ai, Ana, você me deixou com a pulga atrás da orelha com isso que você falou. Vai que o Flávio desiste do casamento. Nada ainda. Ai, tô começando a ficar preocupada. Calma. Se ela desistiu? Desistiu? Mãe, é a Marcela? A Marcela alguma vez já desistiu? Também, né? 8 anos esperando pra casar. Não tem que ficar esperando mais. Podemos ir. Gente, podemos. Hoje. Como é que é o nome do grupo? Credo, moço, ela vai casar daqui a pouco, não fala assim. E o órfão aí, tem medo? Calma aí, moço. Vamos fazer. Passa tudo aqui, passa uma vez. Passa uma vez, tá aqui. Vai passando as joias também. Vai tudo aqui. Vai uma vez. Que joia. Também. Tem um colar bonito no livro. Vai, vai. Coloca aqui, vai. Vambora. Vambora, isso, vai levando. Isso, bonitinha. Vamos rápido, vamos lá, vambora. Dá aqui isso aqui pra mim. Não! Bora, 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 bora! Meu filho! Sim. A casa de Deus também tem horários a cumprir. Nós não podemos ficar mais esperando. É, deve ter acontecido alguma coisa, seu padre. Eu vou pedir para alguém ligar. Ah, obrigado. Obrigado. Precisamos chamar a polícia. Amor, será que eu não preciso de um médico? Calma, amor. Eu preciso casar. Quero a minha igreja e o meu noivo. Vamos casar hoje. Com padrinhos.
com daminha de honra, com o padre e com meu noivo. Você. Eu? Tem um telefone. Como que ninguém conseguiu falar com ela? A gente tá tentando. Mãe, ligou pra Ana. Nós já ligamos pra Ana. Mão dela. Ela não atende, ninguém atende. Ela. Ela? Alô, Marcela? Amor. O que que aconteceu? Pequeno contratempo. Depois eu explico. Tá todo mundo aí ainda? Não, tá todo mundo aqui. Então faz o seguinte, você segura todos aí. Padre, daminha de honra, todo mundo. E pede pra alguém providenciar um buquê, por favor, com as flores da decoração, que eu sei que estão lindas. E também pra deixar um estojo de maquiagem lá na frente, que eu já tô chegando, tá bom? Tá bom, então. Tá, um beijo. Beijo, tchau. Ela tá vindo. Ela tá vindo. O senhor tem um carro? Eu tenho um Fuke. Ótimo. Que eu consegui realizar o grande sonho da minha vida. Me casar. Com alguns fios de cabelo fora do lugar. Mas me casei.